todos. Manda salve. Ah, salve. Como eu vi você tá sem headset, né? Acho que já deve estar mandando salve lá na direita. É verdade. Bora lá, bora lá, família. Bora! Esquece de clicar em gostei, família. Sim. Quer dizer, às vezes não. Nossa Senhora. Segura que essa coisa de graça. É verdade. Acelera muito. Você colocou quantas voltas, macaquinha? Duas? Três? Pode parar. Três voltas é bom. O Vinícius já decolou na corrida, hein, mano? O Vinícius já deve ter que decolar na corrida. Sim. Ai, errei. Ficou rude. Acelera, Vinícius. Isso, não. Acelera aí, macaquinho. Tá meio baixo essa voz. Tá muito baixo. Ah, desgraçado. Se fudeu, se fudeu. Eu não tô te entendendo mesmo. Sei lá. Nossa, o que eu fiz aqui? Burrice. Ah, pelo menos em segundo eu fico. De Guanis. É nada que eu tô em primeiro. É, ué. Como assim, mano? Mas agora eu fico em primeiro. Ele ia me matar, né? Ele está vendo aqui com seus olhos, mano. Curva perna feita aqui, né? Mais uma curva perna feita aqui. Ah, não! Merda! E tem que se fuder, acabou! Tá roubado, né? Olha! Defitei por um bagulho ali que isso é louco, mano. Foda-se, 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 foda-se. Você não sabe, nem eu. Ah, agora eu fico em terceiro. É mesmo, é?
acelera, acelera. Nossa Senhora. O sangue de Jesus tem poder! Ira, né? Tá toma! Ah não, caralho! Desgraçado mesmo, né? Não minto. Caralho, o maluco é brabo. Eita, caralho. Ah, matou ele, hein? Me ajudou ainda. Ah, filha da puta. Ah, se fudeu. Ah, não. Não é de brincadeira. Caralho, ele se matou? Mas também do bônus também fazer o quê? Ficar quietinho agora aqui, né? Ganha não, macaquinho, deixa eu ganhar, mano. Fazer bonito aqui pro vídeo, mano. Tá de boa. Beleza. Segundo lugar, tô tranquilo. Tá favorável. Então é isso, família. Espero que vocês tenham gostado, certo? Se você é novo no canal, se inscreva. Se você já é inscrito, muito obrigado a todos. Se você tiver pelo celular, ativa o sininho pra receber todos os meus vídeos, certo? Então é isso, família. Fala tchau aí, ô Vinícius. Eu não quero. Fala tchau aí, Casinho, macaquinho. Falou, galera.